nummer de Edwira Breite. Met in 37 jaar. 21 jaar passa. Mijn salarie was portada de Focus. En zag ik después kom je gana Youth Model Competition. Professional category. Experiencia di, pro me y ahora full diferente. Antes da llega, ok, buen post, claro. Vai, ahora aquí es más gezellig, nos toma turnos tiempo, nos hace más outfits. Y me gusta, me ha hecho muy leuk, es una experiencia muy nice. Me ha modelado cierto diseño de Gigiola, un diseñador local. Qual me tem roupa aí acaba tá trabalhando com ele, qual ajudar me também gana antes de Youth Model Competition, thank you, thumbs up. Também é parte mais grita tá com me pôr a pose com me unan e assim na, já apresentando de revista depois de roupa aí. Contento e orgulhoso de minha mama, que depois de 13 anos ela quer mostrar assim na bom e também depois de 21 anos ela logra estar em uma portada a trobe com não muito cambio fisicamente, mas sim um pouco cambio de padrão e de sua vida outro. Me estou muito contento com meu tio mami e minha mami para estar me táxi sempre e para sempre estar ajudando e querer de mim para mim por lograr tudo minha meta, não? E também me estou contento que nós por compartilhar a experiência aqui junto. Por de interesse e tal da mega turk para o mano. Isso!